Olá, tudo bem? Estamos chegando ao final dessa campanha. Hoje nós vamos iniciar a 8ª semana e é a última semana dessa campanha que visa, que teve como objetivo. Nosso interesse foi com que as pessoas de fato entendessem a necessidade de viver e de voltar para a casa do Pai. Então, antes de mais nada, quero agradecer a você que abriu a sua casa, você que liderou um pequeno grupo, você que está participando aí nesse pequeno grupo, você que caminhou com a gente ao longo dessas 8 semanas. Obrigado pelo privilégio, obrigado pela oportunidade de você participar conosco de algo que realmente impactou a nossa vida, impactou a nossa história. Nós vimos o poder de Deus agindo de forma sobrenatural na nossa vida, na vida da nossa igreja, e nós queremos te agradecer por essa oportunidade. E hoje, como encerramento dessa campanha, eu quero tratar sobre aqueles que estão na casa do Pai, que decidiram voltar para a casa do Pai, e como eles vão viver a partir de agora, então. Eu quero crer que ou você é alguém, ou você conhece alguém que ao longo dessa campanha decidiu voltar para a casa do Pai. E uma vez que decidiu voltar para a casa do Pai, como que essa pessoa precisa, deve, é melhor viver? Como que ela pode viver dentro da casa do Pai? O texto que a gente tomou por base ao longo de todas as semanas é Lucas 15, de 11 a 32, que trata do filho pródigo. E olhando para esse texto, há algumas atitudes que a gente entende que precisam ser tomadas uma vez que a gente, então, começa a viver de volta da casa do Pai. E que atitudes são essas? Primeira atitude para aqueles que querem viver na casa do Pai é viver com a perspectiva clara de que eu experimentei o perdão e que agora eu não preciso mais viver livre e escravizado. O texto vai dizer que o filho pródigo, aquele menino, ele sai de casa e sai de uma forma completamente absurda, decretando a morte do pai, mas o texto diz que ele volta. E quando ele volta, o pai, diz o texto, que movido por uma compaixão, vai de encontro ao filho e abraça o filho e beija o filho e traz o filho de volta para casa. E esse filho, então, é impactado por essa expressão de amor, de perdão e de misericórdia do pai. E eu penso que a gente também deveria viver assim, termos essa compreensão clara de que quando estamos na casa do Pai, vivendo na presença do Pai, o que nos move é esse sentimento de que nós fomos perdoados, de que nós fomos libertos. O apóstolo Paulo vai dizer que para a liberdade Cristo nos libertou. O que significa dizer que a gente não precisa mais viver com as amarras do passado, viver mais preso ao peso da culpa. Esse menino experimenta algo que é libertador, e é algo que todos aqueles que participam e que vivem na casa do Pai também experimentam. E o que isso significa? Que não somente a gente experimenta o perdão na casa do Pai, mas também a gente precisa fazer disso algo contínuo. Outras pessoas também precisam ser impactadas por essa realidade, por essa verdade. O que eu quero dizer com isso? Se você experimentou o perdão, você mudou, logo você também libera o perdão para aqueles também que precisam experimentar dessa bênção do Senhor, que é o perdão. Então, viver na casa do Pai é viver com esse sentimento claro de que eu experimentei o perdão e Ele me transformou. Segundo lugar, aqueles que vivem na casa do Pai devem viver com um profundo sentimento de gratidão. Gratidão por aquilo que o Pai fez. O texto vai dizer que o Pai diz para os empregados da casa, para o irmão mais velho, o Pai vai dizer o seguinte: o meu filho estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi achado. Eu me lembro que certa vez meu pai, eu era menino, pequeno, e meu pai me levou para a praia, e vamos passar uma manhã lá, eu e meu irmão estávamos lá brincando, só que criança brinca, entra na água, volta, mergulha, e numa dessas indas e vindas eu olhei para a areia e não vi meu pai.
E aí o coração gelou, porque eu não estava mais vendo o meu pai. E durante um tempinho teve um momento de desespero, porque eu não conseguia mais achar o meu pai. Meu pai também percebeu isso, conseguiu me achar, e no momento em que a gente se encontrou, a alegria no meu coração era tanta, eu fiquei tão alegre, tão feliz de ver o meu pai novamente, que inclusive eu não quis nem mais sair de perto dele, experimentar o máximo possível da presença dele, porque me fez falta o pai. E aí eu quero dizer o que com essa história? Quando a gente estava caminhando por aí, a gente estava perdido, teve algum momento que Deus foi até o nosso encontro e nos achou. E isso deveria gerar em nós esse sentimento de gratidão por aquilo que Deus fez. Além disso, algo que é espantoso é que o menino que estava ainda perdido lembra que na casa do pai todas as necessidades são supridas. Na casa do pai a gente experimenta aquilo que Deus quer nos dar, nos fornecer. E a palavra de Deus vai dizer que Deus supre todas as nossas necessidades. Isso deveria gerar em nós também um sentimento de gratidão. Gratidão por aquilo que Deus faz, mas mais ainda, gratidão por aquilo que Deus é. E a gente vive na casa do Pai com esse sentimento de gratidão. E por fim, quero destacar que viver na casa do Pai gera em nós compromisso e responsabilidade. O pai, ele restitui a filiação. Ele chama o filho e diz, eu vou te dar roupas novas, eu vou botar uma sandália nos seus pés e eu vou botar um anel no seu dedo. E o anel no dedo é algo realmente muito maravilhoso, porque mostrava que o pai confiava ao filho a possibilidade de mostrar aos outros que ele fazia parte da família novamente. E essa realidade é uma realidade que também precisa estar em nós. A gente não vai para a casa do pai e vive na casa do pai de qualquer jeito, de qualquer maneira. Estar na casa do pai é um privilégio, mas também requer de nós algumas questões para gerar compromisso. Compromisso com o próximo, compromisso com o outro, compromisso com aqueles que precisam crescer, frutificar, amadurecer. E responsabilidades com aquilo que a gente vai viver. Viver na casa do pai é viver com a responsabilidade de honrar o pai, de mostrar aos outros quem é o pai. E eu espero realmente, meu desejo, minha oração, a nossa oração enquanto igreja, é que você seja uma pessoa extremamente realizada dentro da casa do pai. Que você viva com esse sentimento, claro, de que você foi perdoado, de que você experimentou o perdão. Que você viva com esse sentimento de gratidão por tudo aquilo que Deus já fez e ainda há de fazer na sua vida e na sua história. E com esse sentimento de responsabilidade e compromisso, de que agora que eu sou desta família, da casa do pai, eu também preciso viver como filhos na casa do pai. Nosso desejo, a nossa oração é que você viva assim e que você transborde a alegria com essa festa que o Pai faz para todos aqueles que são perdidos, que estavam perdidos e que foram achados. Que Deus te abençoe, que você tenha um restante de ano maravilhoso na presença do Senhor e mais, que você nunca saia da presença do Senhor. Que Deus te abençoe.